Fui convidada, né, para participar aqui com vocês desse momento, contando um pouco, é, ou de certa forma contextualizando um pouco essa proposta do estudo de caso que a gente está fazendo, mas dentro do processo que é, eu estou mais diretamente envolvida, que é o processo de avaliação disso tudo, né? Na verdade, é, nós desde ontem, né, vocês estão ouvindo um pouco da nossa história aqui de Curitiba, da construção de um processo é, de construção que tem sido bastante intenso. E um aspecto extremamente importante é que, desde o início da construção dessa proposta do Laboratório de Inovações, é, já estava presente a discussão da necessidade de avaliar esse processo né? de como nós é, poderíamos acompanhar de uma forma mais sistematizada o que, que, o que vinha sendo construído e como ia sendo implementado e que a gente pudesse ter uma perspectiva mais clara do impacto, da efetividade disso né? É, então, nessa apresentação que eu vou fazer, eu vou contextualizar um pouco esse processo né, é, da avaliação da proposta, da avaliação do laboratório que nós estamos trabalhando e focando mais especificamente por que a ideia de fazer um estudo de caso. Né? Eu acho que a gente vai e volta, se perceberam que a gente foi e voltou um pouquinho, agora eu vou... É, Comentar mais é, aprofundadamente um pouco a respeito desse estudo de caso do Alvorada, e até porque vocês vão visitar né, esse, essa experiência no local, e vocês é, também é importante vocês terem um pouco de acesso a essa informação e a contextualização do estudo de caso. É, eu preparei essa apresentação. É, com alguns tópicos primeiro falar um pouco como eu estava comentando sobre a pesquisa avaliativa e o estudo de caso especificamente da unidade de saúde alvorada é, trazer um pouco é, essas informações contextuais e a implantação do processo de inovações algumas coisas a, a, a Cris já comentou com vocês mas eu quis reproduzir novamente aqui exatamente para contextualizar o porquê desse estudo de caso é, explorar mais detalhadamente um processo sistemático que nós temos feito de analisar a percepção. Não só da autoridade sanitária que vocês tiveram essa primeira oportunidade de ver a própria Cris falando, né, desse processo, mas é, faz parte do nosso da nossa pesquisa avaliativa a sistematização da percepção da autoridade sanitária, das equipes e das pessoas usuárias dos serviços na unidade sobre esse processo de implantação do modelo de atenção e um pouco das lições que nós temos aprendido, né. O que a gente tem observado dessa prática que a gente tem vivenciado. É, falando um pouco da pesquisa avaliativa, como eu comentei, desde o início do processo de organização do laboratório em Curitiba já se falava da importância e da relevância de desenvolver um processo, de organizar um processo de uma pesquisa avaliativa. Porque é evidente que esses aprendizados, se eles não forem sistematizados, quando a gente chegar lá no fim só para ver o que foi que aconteceu, a gente perde muito da riqueza do que nós vamos aprendendo ao longo do caminho. Então, nós discutimos desde o início que avaliar deveria ser parte desse processo, exatamente porque há necessidade de, a partir dessa experiência, tomar decisões. Né? O que está dando certo, o que, que não está dando certo, como é que a gente pode fazer diferente, como é que nós vamos envolver outras unidades, o que nós podemos valorizar como processo de implementação e o que a gente pode deixar um pouquinho de lado, os tempos né, dos processos. Então, ó, o foco na tomada de decisão como é, é, base de referência para pesquisa avaliativa foi considerada desde o início não só para gestores, mas também para as equipes que estão desenvolvendo isso, elas estão tendo um retorno continuado do que está acontecendo e o, quais são os aprendizados. Né? Nós estamos trabalhando com uma abordagem metodológica proposta pelo Centro de é, Avaliação de Tecnologias em Saúde da Universidade de Cali, na Colômbia, né? da, da doutora Lígia de Salazar. E nesse nessa abordagem metodológica, a gente parte do princípio que é importante avaliar a efetividade da implantação desse modelo. E portanto, para isso nós estamos agregando enfoques qualitativos e quantitativos. Isso é um pouco acadêmico, mas na verdade é importante a gente considerar que nós não desde o início nós estamos falando que não é possível avaliar impacto só é, buscando informações de mudanças nos indicadores de saúde lá no fim, né? Que a prática avaliativa ela exige que a gente tenha avaliação de resultados, mas também de avaliação de processos. E como a, a nossa proposta é fazer uma avaliação com um tempo pré-determinado de um ano, e a gente já está esticando um pouco esse prazo, mas assim a princípio seria de um ano. Em um ano, é lógico que nós não conseguimos observar mudanças radicais no perfil de saúde da população, né? porque essas mudanças vão acontecer em longo prazo. Então, nós, nós estamos trabalhando tanto com sistematização de experiências, com registros, com, levanta, com levantamentos, para poder, nesse período previsto, para a gente conseguir construir é, evidências daquilo que nós estamos trabalhando. Né? e analisar até que ponto as nossas ações elas podem estar sendo responsabilizadas, vamos dizer assim, pelas diferenças, pelas mudanças provocadas? Né? A pesquisa avaliativa como um todo do laboratório, é, ela parte de um desenho de estudo que nós propusemos, que é um estudo quase experimental. Então, vocês ouviram falar aqui ontem e hoje das seis unidades, das unidades de controle, das unidades de intervenção. Né? Na verdade, nós fizemos uma proposta de trabalhar com base na, no, nos apoios dos NAPs, dos Núcleos de Apoio à Atenção Primária em Saúde, em dois... Dois distritos sanitários, Boqueirão e SIC, nós partimos essa, essa amostra dos NAPs, dos núcleos de apoio, e considerando que cada núcleo de apoio desse atende né, três unidades em média nesses distritos sanitários, nós selecionamos 12 unidades e elas foram, por meio de sorteios, escolhidas como unidade de intervenção ou unidade de controle. Então, para cada unidade. Das seis mais a sétima, que é a Alvorada. Até ali, a Alvorada não estava muito dentro da discussão. Né? Mas até aqui. É, a proposta inicial é que para cada unidade onde seriam implementadas as ações, nós tivéssemos oportunidade de estar monitorando também uma unidade de controle dentro dos mesmo, do mesma, da mesma área do mesmo distrito sanitário. Então nós ficamos com seis unidades experimentais e seis de controle. É, esse eu não vou entrar muito em detalhes, mas só gostaria de, de é, caracterizar aqui. A gente está usando uma metodologia para pesquisa avaliativa que inclui algumas dimensões como análise da qualidade do desenho que está sendo implantado, análise do contexto e das estruturas, análise de processos e análise de resultados intermediários, caracterizando inclusive com um processo. Que tem sido bastante participativo, de construção de indicadores, de seleção quais os indicadores e como nós vamos avaliar as mudanças que, que vão estar ocorrendo, o que nós temos expectativa de que aconteçam a partir das intervenções que a gente está propondo é, nessas unidades. Aqui é um exemplo só de um quadro dos indicadores é, quantitativos para a condição crônica do diabetes, o que nós estaremos. É, é, monitorando em termos de indicadores é, quantitativos né, específicos. Essa definição dos indicadores foi um processo longo, lento, porque vocês lembram que de manhã a Nilza falou é, que, a princípio, são 81 indicadores que são monitorados pelo POA, né, pela, pela pactuação que é feita, e desses 81, nós somos. Tirando, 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 o que que fica, o que que a gente consegue ter informação, da onde nós vamos tirar essa informação? Então nós selecionamos alguns, alguns indicadores que são ligados à dimensão do perfil de risco. Então são resultados intermediários e outros resultados de processo de implementação do modelo que nós vamos estar nós estamos acompanhando nessas unidades. É, mas, ao mesmo tempo que a gente vinha discutindo essa proposta de que era importante fazer um desenho de uma pesquisa avaliativa mais sistematizada dessa experiência do laboratório, foi importante nós é, chegarmos à conclusão que nós precisávamos é, caracterizar, é, primeiro, a possibilidade de uma análise de maior profundidade de contexto. Dos processos, das interações, da, como é que ia acontecer a mobilização das equipes. Tudo isso era preciso aprofundar a análise, mas era, é, bastante, seria bastante difícil a gente fazer isso com todas as unidades de intervenção, pelo menos, todas as seis unidades. Então, era importante a gente caracterizar uma unidade de saúde que pudesse servir de teste para nós. Também, não só teste de análise em maior profundidade, como um espaço para teste das estratégias inovadoras. Por exemplo, tô aqui Por exemplo, é, quando se começou a, a falar do cuco, né, ou do autocuidado criado, nunca ninguém tinha testado isso. Né? Apesar de, dos avanços e das formas e das aproximações que já vinham sendo feitas, em. As unidades de saúde da prefeitura, o processo, a estratégia específica, não tinha sido testada e é, havia um certo havia uma, uma expectativa de que é, numa primeira abordagem fosse possível analisar qual seria a reação das equipes, como é que as equipes iam absorver esse tipo de informação. Como é que seriam os primeiros movimentos de aplicar essas, essas estratégias com a comunidade, com os usuários. E aí é, se propôs é, o convite para uma unidade de saúde que tivesse um perfil que absorvesse essa possibilidade de testar. Né? E aí foi: né, a, a Cris comentou que lá no ano passado, em maio do ano passado, foi identificado que a Unidade de Saúde Alvorada poderia ser essa unidade. Onde nós poderíamos aprofundar uma discussão é, a respeito do processo de implementação das, das experiências e testar também estratégias que pudessem depois ser é, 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 colocadas para as outras unidades de intervenção. É, isso caminhou meio que paralelo, né? de uma forma paralela, e, e tudo foi começado na Unidade de Saúde Alvorada. A partir dali, todos os movimentos desencadeados foram é, feitos nessa unidade de saúde. Um estudo de caso, portanto, é, ele é importante nesses processos porque é a forma com que a gente consegue analisar mais profundamente essas circunstâncias, esses contextos, as dinâmicas e a complexidade desse processo. Né? É, ele, portanto, ele favorece essa observação mais aprofundada e a gente acaba utilizando tendo possibilidade de utilizar outras metodologias como Observações mais diretas, como entrevistas, como grupos focais. Nós temos feito um registro mais aprofundado nessa experiência piloto, que nos tem ajudado muito no desenvolvimento das estratégias com as outras unidades. Um pouco daquilo que eu vou mostrar aqui para vocês, e eu vou reproduzir alguns aspectos que a Cristina já trouxe, é exatamente contar. É esse lado né, do estudo de caso, que é a possibilidade que nós temos de contextualizar melhor esses processos, de aprender com a implementação é, de algumas inovações no processo de atenção, de usar esse aprendizado para reproduzir né, nas outras unidades e, e é, a partir principalmente de metodologias que abordam Questões que não seriam possíveis de ser observadas só com números, que a gente pudesse ter essas informações como base de referência para, para esse encaminhamento do, da, do processo do laboratório de inovações. É, né, reproduzindo um pouco daquilo que a Cris já comentou, o contexto da unidade de saúde Alvorada é um contexto é, que caracteriza uma situação de uma unidade muito presente na comunidade. Né, da população é SUS dependente e, portanto, o acesso é, uma, é um desafio grande. Né? A garantia do acesso e a possibilidade de atenção de pessoas com maior vulnerabilidade é também um desafio grande para a unidade. Né? Nós temos aqui, com o dado do IBGE de 2011, é, uma população bastante importante de pessoas. É, consideradas mais vulneráveis para desenvolver condições crônicas e, portanto, isso é um desafio grande para a equipe da Unidade ou para as equipes da unidade. Alguns aspectos é, do perfil das condições crônicas no Alvorada nesses dois últimos, né, nos, dois últimos nos, nos últimos anos de referência, 2010-2011, a gente pode ver o número de inscritos no programa de hipertensão bastante importante, né, 600 aqui em 2011, 684, com uma estratificação de risco que caracteriza uma situação de grande demanda por atenção também, né, é, para para a situação de diabetes a gente te, né, tem aqui em 2011 243 inscritos no programa, com uma já que houve uma mudança de todo o processo, né, baseado no protocolo e nas diretrizes clínicas, uma mudança do processo da própria classificação de risco para diabetes. A gente tem aqui é, uma, uma diferença em termos tanto de classificação quanto de estratificação de risco. Na verdade, esse dado de 2011. Né? Nós, também foi comentado de manhã, toda a dificuldade que a gente tem vivenciado a partir do início desse ano com a implementação, a mudança é, do, do sistema de informação, então a migração de dados, o registro daquelas pessoas que já estavam cadastradas no programa e como é, passou-se a utilizar uma nova classificação de risco, como é que isso pode ser... É, é, sistematizado agora. E em relação à terceira condição foco né, do laboratório aqui em Curitiba, que é a questão da, da depressão, nós tínhamos aqui em 2011 133 inscritos no programa de saúde mental, especificamente considerando os transtornos de humor e depressão. <laughs> Obviamente, é, isso é, caracteriza um contexto, de, reforçando aquilo que a Cristina falava, que a própria equipe vinha. É, repensando ou refletindo criticamente sobre a abordagem de intervenção para essa demanda. É, aqui sistematizado um pouco da forma com que, um pouco diferente que a, que a Cristina apresentou, é, a, ao longo, né, a partir de maio de 2011, ao longo dos meses, Vários processos foram sendo estabelecidos aqui, caracterizando, como a Cristina fez até julho de 2012, ou seja, o um investimento em testar estratégias, em refletir junto com a equipe local, junto com a autoridade local, sobre como esses processos poderiam ser desenvolvidos, né, baseado nesse movimento e nessa dinâmica de implementação das propostas dentro da, da unidade de saúde Alvorada. É, eu Queria destacar aqui dois aspectos que são considerados chave nessa, nesse movimento de Curitiba, que é a discussão principalmente do da estratégia do cuidado compartilhado e do autocuidado apoiado. Ou seja, essa, esses são movimentos que têm provocado muita mobilização, muita reação, muitos conflitos, e é a partir desses processos. É, de reatividade é uma proposta de inovação que faz parte do processo de repensar sua própria prática que as equipes têm se mobilizado para trabalhar a, a atenção a condições crônicas né? nós fizemos um processo é, a partir do, do reconhecimento dessa dinâmica local e do contexto local da unidade de saúde alvorada nós começamos assim desde o ano passado já a fazer um processo de é, buscar informação ouvir as equipes ouvir os, os usuários ouvir a autoridade sanitária e tentar captar ou, e sistematizar os aprendizados e as formas de, de encaminhar nós fizemos é, no mei, nesse primeiro semestre né, no mês de maio nós fizemos uma sistematização a partir de entrevistas mais diretamente é, é, associadas ao aspecto do processo, da avaliação do processo de implementação do laboratório na unidade de saúde. É, um, uma, a partir de uma entrevista que eu conduzi com a Cris, né, lá na unidade de saúde, nós começamos a identificar o que a gente poderia considerar como eventos geradores ou mobilizadores, o que foi importante acontecer para que outras coisas pudessem acontecer dentro da unidade, todos os processos decorrentes desses movimentos induzidos pelo grupo condutor do, do laboratório, os encontros locais, as atitudes das equipes, refletiu. Um um pouco a respeito disso, os produtos que estavam acontecendo, os próprios movimentos autônomos, como as, as equipes estavam se mobilizando, a Cris comentou, por exemplo. Não tinha ainda esse manual do autocuidado, né? não tinha ainda um documento, uma ferramenta própria. Então, como as equipes locais, a partir do estímulo e da discussão e das rodas de conversa, começavam a se mobilizar e produzir os próprios materiais, as próprias fichas, a própria forma de registrar o plano de autocuidado. É, o que. É, analisar o que tinha contribuído e o que tinha dificultado, ou o que tem contribuído e tem dificultado esses processos, é, explicitar os conflitos e caracterizar as lições aprendidas. Então, é, eu vou comentar um pouquinho, um pouco a respeito da percepção que naquele momento a autoridade sanitária, Cris Ali, né? é, comentava. Sobre esse processo. É, o primeiro, a primeira demanda que eu fiz a ela na época foi pegar a linha do tempo, ver tudo o que tinha acontecido. E eu lembro que já imediatamente ela disse, nossa, a gente já fez tudo isso, não dava nem para perceber. Né? Ela, eu perguntava para ela, bem, você pode identificar momentos importantes? O que foi que... Induziu processos de incorporação das inovações ou reatividade tão grande a ponto de não acontecer nada. Né? E ela foi identificando, é, desde o contato né, com ela própria e com a supervisora do distrito, e o convite para participar do laboratório, como isso gerou temas de conversa. Nas reuniões de rotina da equipe, então ela destacava muito isso, que não, ela não fazia reuniões bem agora, nós vamos discutir só o laboratório. Nas reuniões rotineiras com a equipe, ia-se introduzindo falas a respeito da necessidade de incorporar inovações, fazer diferente aquilo que vinha sendo feito em relação à atenção à condição crônica. E ela falava: ó, primeiro, a gente caracterizava que era uma honra em participar. Se foi escolhida, é porque tem algo diferente. Né? E é, isso reforçava bastante a positividade da autoridade sanitária. E ela destacava isso, como é importante o perfil do gestor local assumir isso como sua responsabilidade e trabalhar a equipe como um processo de mobilização para a incorporação de inovações. Né? Um outro aspecto importante que ela destacava é que, é, na unidade de saúde Alvorada, a, as capacitações específicas elas iniciaram pelos médicos. E ela relatava que, naquele contexto da unidade de saúde isso foi muito importante porque os médicos foram mobilizados inclusive para reproduzir essa mobilização com o resto das equipes e é, considerando as questões claras das relações de poder dentro das equipes a relação papel que o médico tem de indução e de mobilização de determinadas Atitudes, né? comportamentos dentro das equipes, que naquele contexto, ela, ela dizia que naquele contexto isso foi muito importante, porque ela pôde contar, portanto, com a participação desses médicos na mobilização de outras pessoas dentro da equipe. Isso já não aconteceu, ou já não vem acontecendo, da mesma forma em outras unidades que a gente já tem trabalhado. Né? Por quê? Começar com os médicos em outras unidades não deu muito certo. Né? Então, a gente tem mais uma vez reforça a importância de analisar os contextos as equipes são diferentes os contextos são diferentes outro aspecto importante que ela colocava que alguns naquele momento era importante caracterizar o papel do médico porque alguns funcionários eram muito resistentes a mudanças e reconhecia-se né como um todo na equipe que toda mudança é difícil né é, quando se começou a trabalhar mais especificamente com a, a presença do grupo condutor com a presença de pessoas que vinham propondo essas inovações, acompanhando os processos locais lá na unidade junto com os grupos de usuários, houve uma possibilidade de diminuir um pouco a ansiedade, porque era importante que a equipe reconhecesse que não era fazer uma coisa tão diferente, só que era mudar a forma de fazer, né? Era era ter uma nova abordagem para fazer. Então isso diminuiu um pouco a ansiedade, é, isso foi uma coisa que foi recorrente nas falas, não só da Cristina, como também de outras pessoas da, da equipe. Eles diziam assim: ah, bem, agora então os usuários vão assumir a sua responsabilidade. Ai que bom, finalmente eles vão assumir a sua responsabilidade. Mas aí eles começaram a, a perceber né, que a mudança não era só no usuário, mas era a mudança da equipe também. É, outros movimentos né, autônomos aí de forma de registro de pactuação, de construir os próprios, os próprios é, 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 documentos para registrar os planos de autocuidado, por exemplo, né, a equipe percebeu que o diferente seria sistematizar, registrar o que já era feito. Né, a coisa ficou, portanto, mais fácil e a aceitação foi maior. Né. É, isso era uma coisa destacada que a gente ainda não tinha teoria. Né? Mas o pessoal do CIS, lá do Grupo Condutor, vinha para nos ajudar a colocar em prática. Então, isso também foi reconhecido pelo grupo. É, o processo da abordagem de educação continuada de fazer acontecer a coisa e depois refletir sobre ela que é o processo da problematização foi reconhecido como uma estratégia bastante importante né é, o apoio né o reconhecimento do protagonismo apoio a outras unidades a Cristina comentou de um evento onde as equi a equipe né os, os membros da equipe começava a contar para as outras unidades o que estava que acontecendo ali então a equipe passou a se, a, a se considerar mais protagonista desse processo, portanto, isso foi bastante importante para a mobilização da, da equipe. É, foi uma coisa recorrente também falar que, quando o Gustavo chegou lá para falar de depressão, quando chegou a hora da depressão, foi difícil, mexe com todo mundo, né? porque o pessoal se assustou. Como é que eu vou fazer agora com depressão? Como é que eu vou é, me mobilizar para ter uma forma nova, tanto de olhar essa condição crônica, quanto de é, modificar a abordagem da atenção? Né? E a própria disponibilização a partir da experiência que foi construída na Alvorada, quando foi apresentado o protótipo desse material do, do autocuidado apoiado e foi pedido para a equipe ou para as equipes, oh, vocês deem uma olhada, vejam o que vocês acham e podem, podem interferir para mudar isso. É, eles se sentiram bastante valorizados porque, né, como foi comentado, a proposta não era uma, uma estratégia só prescritiva e autoritária, mas era uma proposta realmente participativa. É, quando é, nós... Tentávamos caracterizar o que, que vinha facilitando o processo. Né? A Cristina, como autoridade sanitária, falava no momento que era o perfil da própria gestão, quer dizer, ela reconhecia qual era o seu papel e a sua responsabilidade para conduzir esse processo na unidade, junto com as equipes e com a comunidade, o envolvimento do profissional de nível superior, superior as estratégias de capacitação centradas na teoria e na prática. Né? E. A capacitação como valorização profissional, ou seja, é, encarado o processo de capacitação e educação continuada como um processo de valorizar o papel de cada um dos profissionais dentro das equipes para atenção a condições crônicas, foi também caracterizado como um evento facilitador para o desenvolvimento desse processo. E o que principalmente dificultava o processo era. Eram os diferentes perfis das equipes e funcionários muito resistentes a mudanças. Né? Pessoas que é, discutiam de uma forma muito crítica. Eu vou usar, inclusive, algumas, algumas fotos né, também que a Cristina usou. Para caracterizar a percepção das equipes, nós trabalhamos com essas equipes, primeiro aplicando um instrumento que eu já vou falar na sequência, né, depois do processo de validação. Esse instrumento é um instrumento aplicado para profissionais, para que eles possam avaliar a capacidade institucional. Para desenvolver o modelo de atenção a, atenção a condições crônicas, é, nós usamos esse instrumento lá na unidade de saúde Alvorada e todo o processo de é, validação transcultural desse instrumento começou é, com as equipes lá da Alvorada. E aqui nós tivemos. É, a possibilidade de observar qual era a percepção dessas equipes em relação àquelas dimensões básicas do modelo de atenção que nós estamos discutindo aqui desde ontem. Né? Quando o Eugênio mostra né, aquele desenho do modelo de atenção, ele destaca que existem seis elementos principais ali, né? Ligados ao processo da atenção em, em saúde. Então, essas dimensões aparecem aqui né, em relação à organização da atenção, articulação com a comunidade, apoio ao autocuidado, suporte à decisão, desenho do sistema de prestação de serviços, sistema de informação clínica, e esse instrumento integra uma, uma sétima dimensão, que é exatamente a integração desses componentes. É, nós fizemos já tivemos a oportunidade de fazer duas aplicações desse instrumento com as equipes. Um primeiro, de linha de base, nós, nós aplicamos individualmente para profissionais, médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, responder o instrumento e um dentista. E aí. Num segundo momento, já para avaliação de processo, nós fizemos a proposta que as equipes, por consenso, diferentes pessoas da mesma equipe, por consenso, respondessem esse instrumento que eu vou mostrar depois para vocês. A leitura disso é o seguinte: quanto maior a pontuação, melhor é a avaliação do grupo, da equipe, sobre a capacidade da instituição. Né, é, é, desenvolver esse modelo de atenção a condições crônicas. Então, o que eu quero destacar aqui é essa essa linha, né, que ao longo desse período é, foi evidente nas três equipes, né, é, a, a, a melhora, vamos dizer assim, ou a avaliação mais positiva é, da estrutura ou da capacidade da unidade para desenvolver articulação com a comunidade para apoiar o autocuidado e para o suporte à decisão. Isso lógico era reflexo dos investimentos das ações que vinham sendo desenvolvidas com essas equipes nesse período. E algumas falas caracterizam bastante o que o que essas equipes vinham pensando, né? Nós trabalhamos com um grupo focal e é, algumas falas caracterizam, por exemplo, a gente percebeu que a mudança também tinha que acontecer com a gente, não só com os usuários. É, o que mudou foi a forma de olhar e trabalhar, porque o trabalho já existia, só que a gente trabalhava de uma maneira diferente. Então isso foi diminuindo a ansiedade da, da própria equipe. E é, essa essa fala que eu não vou ler ela completa, mas reforça aquela aquela percepção que os usuários tiveram, o quanto foi importante eles fazerem com eles mesmos. Né? Quer dizer, o quanto foi importante a estratégia de pensar, bem, como é que eu estabeleço metas para mim, quais são as minhas dificuldades, as minhas facilidades, e a partir dessa experiência individual, o que isso impactou na forma com que eles vinham atendendo as pessoas. Né? Eles disseram assim, ó, um autocuidado com eles e com a gente, agora a gente faz uma troca de experiências. A aproximação, o vínculo e a, e a mobilização para o cuidado diferenciado pode ser observada aqui. Pela percepção desses profissionais, portanto, a oportunidade de capacitação e treinamento, o acesso a ferramentas de suporte às ações e a, o aprimoramento do vínculo com os usuários foram questões extremamente importantes para facilitar o processo de mudança. E um fator é, dificultador para as equipes foi o mesmo apontado pela Cristina: né? as barreiras impostas pelos próprios profissionais, as resistências internas que é, é, é preciso investir em estratégias para mobilizar e para é, reconhecer essas resistências, mas trabalhar com elas. Né? É, em relação à percepção dos usuários, e eu trago novamente aqui a, a, a senhora, né? é, nós fizemos a aplicação num primeiro momento, também de um outro instrumento, que depois do intervalo eu vou comentar com vocês também, que é proposto pelo mesmo grupo que é, inicialmente propôs o um modelo de atenção a condições crônicas, né? é, o grupo americano, que é o PACIC, que é, analisa a percepção dos usuários a respeito da atenção às condições crônicas. Como é que eles percebem o atendimento que foi Vivenciado por eles na, na, na unidade de saúde. Nós tivemos aqui a oportunidade na unidade alvorada também de analisar em dois momentos de linha de base no ano passado e esse ano como avaliação de processo. E aqui é interessante a gente observar que, em algumas das dimensões do instrumento, por exemplo, são feitas algumas perguntas a respeito da percepção sobre adesão ao tratamento, modelo de atenção e tomada de toma decisão, definição de metas, resolução de problemas e contextualização do aconselhamento, coordenação da atenção e acompanhamento, como, quer dizer, como é que o usuário percebe o que a equipe faz nessas dimensões, muitas dessas, é, muitas ou algumas dessas dimensões, a avaliação piorou. Por exemplo alguns alguns usuários que no primeiro né, isso aqui logicamente foi feito com uma amostra de usuários mas na média né, a avaliação no segundo momento a respeito de, de oportunidades para participação na definição de um plano de tratamento por exemplo ou no reconhecimento de opções de estratégia de tratamento se a equipe favorecia oportunizava isso no processo de atenção esse esse Nessa dimensão, o indicador é, diminuiu, ou seja, aqui está uma leitura aproximada de como, como a gente pode é, fazer uma análise desses resultados. Também, né, é, em relação à resolução de problemas e coordenação do acompanhamento, isso diminuiu um pouquinho. Nós somos analisar por quê, certo? Então, aí é importante porque a gente usa outras estratégias de ouvir a comunidade ouvir os usuários, ouvir as equipes para reconhecer ou para explicar os porquês dos porquês. Né? Quando nós fomos é, é, fazer também essa usar essa estratégia metodológica do grupo focal com usuários, nós perguntávamos a eles se eles estavam percebendo mudanças no processo de atenção ao longo desse período. Né? E essa fala aqui caracteriza bastante a, a percepção do grupo em relação a isso, eu senti mudanças. Eu tinha sido muito bem atendido em outra unidade. Quando cheguei aqui, eu estranhei muito. Era para cima e para baixo, dizia o que fazer e a gente obedecia. Né? Era só isso. Porque a senhora é obesa. Eu sei que sou. Está né? com colesterol alto, tem que fazer exame todo dia. Agora, de uns meses para cá, depois que mudou a médica, ela escuta o tipo de reunião mudou. Até a moça da alimentação perguntou de um por um como é que tinha que se alimentar. Eles começaram a perceber mudanças na forma de atenção e é, passaram também a reconhecer o papel de outros profissionais, principalmente no processo que vinha começando a ser desenvolvido do cuidado compartilhado e da discussão. É, interdisciplinar ou da, da, da ação interdisciplinar. Né? Agora, era importante também reconhecer que algumas falas desses usuários ainda centravam muito a atenção no médico. E especificamente em relação a uma equipe, né? a equipe do ano passado até metade desse ano né? tinha saído uma médica. E era uma médica de referência para a comunidade toda. Era a médica que todo mundo queria ser atendido por ela. Né? Era a médica querida por todos. E vários deles falavam isso. Ah, mas depois que aquela médica saiu, piorou muito. Né? Eu queria ser atendido por aquela médica. E agora mudou de médico. E aí a gente começou a fazer uma avaliação, né? eu e a Cristina discutimos muito a respeito disso, da importância que tem a gente perceber que é, para o usuário ainda está muito forte a questão da relação com o médico. E que é, esse processo de mobilização e esse processo de mudança da perspectiva da, da atenção e reconhecimento do papel de uma equipe multidisciplinar na atenção e no cuidado a condições crônicas, isso é um processo que não vai acontecer do dia para o outro. Né? Que a população também está percebendo que existem mudanças, mas a referência na atenção médica ainda é muito forte. E que é né, parte desse processo reconhecer que os tempos. Né, é, tem que ser considerados aí nessa, nessa avaliação. Entre as lições aprendidas e as descobertas, eu destaquei aqui algumas coisas né, para finalizar que, são, é, que ficaram muito claras, ou que têm ficado muito claras dessa experiência. É, primeiro, que os elementos-chave do MAC na construção em Curitiba são o cuidado compartilhado, o autocuidado apoiado. A aproximação da equipe local, ou seja, a mobilização dentro da própria equipe para reconhecer o papel né, de cada um no processo da atenção, e a aproximação também do médico generalista com o especialista. Né? Ficou é, claro no processo de acompanhamento com as equipes que essa aproximação, esse apoio do especialista, o matriciamento que tem sido feito no processo de apoiar né, os profissionais da área médica. É, em situações de atenção a condições crônicas, tem sido também um elemento-chave dessa experiência lá na, na Unidade Alvorada. O enfrentamento das relações de poder entre os profissionais e destes com a população né, tem sido reconhecido também como uma lição bastante importante. O trabalho da corresponsabilidade, da confiança, a, a aproximação, o maior vínculo. Entre os, os membros da equipe e desses com a comunidade, tem sido um ganho importante. Ah, o reconhecimento que a diversidade das equipes e as resistências à mudança são processos normais na introdução de inovações, e, portanto, é importante que as equipes saibam trabalhar com isso, né? e é, ter, é, como dizia um professor meu, a paciência histórica de reconhecer que as coisas têm o seu tempo e que elas vão acontecendo né? ao longo do processo. É, a abordagem de educação continuada e capacitação participativas e problematizadoras é, tem sido né, caracterizado como uma oportunidade para favorecer o compromisso e a mobilização dessas, dessas equipes para mudanças ou seja é, trabalhar com, a, com os princípios da andragogia, como dizia o, o, o Eugênio, né? trabalhar com uma mobilização de uma, uma abordagem mais participativa e problematizadora da realidade, tem sido reconhecido pelos próprios profissionais como uma oportunidade, um processo facilitador é, na, na construção de mudanças. É, e também que o perfil da gestão local tem um importante papel nesse desencadeamento dos processos e, portanto, é essencial que os gestores sejam mobilizados, compreendam o processo de mudanças como essencial e que participem diretamente do processo de construção dessas ações. Né? É, aqui eu deixo uma imagem do círculo, né? tem algumas pessoas que estão aqui nessa sala, que estão nessa foto. Né? É, isso tem sido uma oportunidade de trabalhar com aproximação com o grupo da OPAS, com o grupo do CONAS, com o Eugênio, né? com várias pessoas que têm se mobilizado para trabalhar essa experiência e tem acompanhado de perto a experiência do Alvorada. Tem sido bastante importante porque a gente tem crescido muito, não só profissionalmente, mas a aproximação desse, de todo esse grupo gestor né? no processo de reconhecer o quanto é estimulante, né? é, assumir esse desafio de inovar na, nos processos de atenção e é, capacitar, né, se capacitar e capacitar outros. Para reconhecimento da importância dessas mudanças para a atenção da comunidade, para a mudança do perfil da condição de saúde da comunidade, tem sido bastante importante. Então, eu deixo aqui também meus e-mails, se vocês quiserem entrar em, em contato. É, depois do intervalo, nós vamos ter a oportunidade de falar um pouquinho mais a respeito desses instrumentos de monitoramento, o que, que a gente está utilizando como instrumentos de monitoramento. E aí a gente vai fazer também um exercício. É, finalizando essa oficina, um exercício com um desses instrumentos a partir dessas dimensões, desses elementos-chave do modelo de atenção a condições crônicas. Tá bom. A, a proposta agora é, é mostrar um pouco para vocês uma, uma experiência, né? que está envolvida nesse processo, mas que de alguma forma é um, foi uma demanda paralela que aconteceu durante esse processo da, da, da construção do laboratório, porque quando nós começamos a discutir a pesquisa avaliativa, os indicadores, como nós iríamos medir as mudanças que pudessem ser provocadas por essas intervenções, o Eugênio tinha trazido, né, para o nosso grupo ah, muito fortemente a experiência, até eu estou do referencial teórico, mas a experiência de alguns países que estavam a partir do modelo de, de atenção a condições crônicas desenvolvida pelo McCall Institute, né, da, da, dos Estados Unidos. É, o próprio instituto tinha estimulado a construção de indicadores de processo, e indicadores que caracterizassem a possibilidade de analisar a percepção de profissionais e de usuários sobre mudanças necessárias no modelo de atenção. Então, é, como ele trouxe esses instrumentos e sugeriu que a gente poderia estar utilizando como indicadores né, de avaliação desse processo, ele trouxe também uma demanda porque esses instrumentos eles foram construídos em inglês né? e apesar de que outros grupos no brasil já vinham começando a utilizar esses instrumentos principalmente um instrumento focado para profissionais a partir de uma tradução inicial que tinha sido feita para o português mas sem o processo do rigoroso e sistemático da validação né? É, o Eugênio nos propôs mais esse desafio. Vamos fazer então a validação disso e a validação do instrumento é, ele é, ela é extremamente importante porque. Você considerar que é só pegar uma, algumas frases e traduzir para o português e daí aplicar o instrumento, não necessariamente isso se aplica para o nosso contexto, para a análise que a gente quer fazer, e principalmente para o contexto da, do SUS, para o contexto da atenção primária no Brasil, para o contexto nosso, né, das ações pelas equipes de saúde dentro dessas unidades e dos usuários, das pessoas usuárias também. Então, nós fizemos, é, começamos a, a desenvolver o processo de validação desses instrumentos, e é isso que eu vou mostrar um pouquinho para vocês agora. Né? Para é, explicar um pouquinho mais o que, que são esses dois instrumentos, eu retomo aqui o referencial teórico do modelo de atenção a condições crônicas, que a gente vem discutindo desde ontem. né? E é, eu lembro que ontem, quando o Eugênio inicialmente apresentou esse, esse desenho, esse modelo, ele destacava né, as bases do modelo, né, centrada na perspectiva das, dos usuários, né, das pessoas usuárias e das equipes, da interação é, desses dois grupos. E que. É, os elementos centrais desse modelo estavam caracterizados aqui como a organização da atenção, o sistema de informação, apoio à decisão, desenho do sistema de prestação de serviços, autocuidado apoiado e os recursos da comunidade. Né? É, esses dois instrumentos, portanto, eles foram baseados é, neste modelo com o objetivo de caracterizar qual seria a percepção. É, no início do processo de implantação do modelo né? é, por equipes, por equipamentos, por é, né? organizações de saúde, durante o processo, depois do processo, ou seja, eles foram instrumentos é, construídos não só para fazer um diagnóstico inicial da percepção, mas também para oportunizar monitoramento, acompanhamento. É, pelos próprios profissionais e pelas pessoas usuárias, e por gestores, de como a implementação de estratégias do modelo poderiam estar provocando modificações, tanto na questão ligada ao sistema de atenção em saúde, à relação com a comunidade, e como essas interações, chamadas aqui de interações produtivas, elas poderiam estar sendo qualificadas. Né? Então, os dois instrumentos. Que foram propostos é, pelo McCall Institute of Healthcare Innovation, que é dos Estados Unidos, que o, que o Eugênio usa como referência central. Eles podem ser acessados nesse site, daí vocês provavelmente vão ter acesso a essas, a essas é, apresentações. né? E é, esses dois instrumentos é, incluem, portanto, é, o ASIC, né? ele está na versão 3.5 já, eu acho que é a segunda versão dele. Né, que ele é um instrumento para avaliação pelos profissionais da capacidade institucional para atenção às condições crônicas. E o PASIC né, é a, respondido pelos usuários, pelas pessoas usuárias a respeito da avaliação do cuidado às condições crônicas vivenciadas por essas pessoas no serviço, tá? Esses dois instrumentos já existem nesse mesmo site. Vocês podem ter acesso a todo o referencial teórico que foi proposto para construir essas escalas, né? E essas perguntas, inclusive todas as traduções que já foram feitas. E a gente, né? Eu já tenho um contato direto com as pessoas de lá. E a gente assim que concluir esse processo de validação também vai ter em português lá. Mas lá já tem dinamarquês, holandês, alemão, espanhol. Português, eu sei que o pessoal de Portugal está fazendo também uma versão. Francês, até tailandês, eu acho. Né? Que são grupos é, que vêm trabalhando na perspectiva de fazer a validação transcultural desses instrumentos e aplicar na sua realidade. Isso demonstra também, reforça aquilo que o Eugênio falava, de que esse modelo de atenção a condições crônicas ele está espalhado pelo mundo. E, a, e esse referencial tem sido muito. É importante para apoiar né, as, as, as iniciativas de introduzir essas modificações, essas inovações no modelo de atenção. É, vou detalhar um pouquinho mais esses dois instrumentos, essa apresentação é uma apresentação mais rápida, porque daí a gente vai fazer o exercício com um deles, né, que é esse ASIC. É, o ASIC, ele então compreende. Os componentes, os seis componentes-chave do modelo de, de atenção, do, do MAC, né, do modelo de atenção a condições crônicas, é, esses, esses componentes, eles são avaliados né, considerando o grau de a, o grau de análise que o profissional faz em termos de implementação dessas dimensões ou desses componentes na, na prática, na sua instituição. Na sua instituição. E é, ele pode variar uma. É um, é um índice composto, portanto, para cada item se dá um valor, tem uma somatória, uma média final. E essa pontuação mais alta que pode chegar a 11, significa que o local. Onde está sendo avaliado, tem recursos de estrutura considerada ótima para atenção às condições crônicas. Por outro lado, a menor pontuação possível, que é o zero, né, corresponde a um local com recursos de estrutura muito limitados para atenção às condições crônicas. E esse instrumento, portanto, ele dá a possibilidade que os profissionais avaliem. A estrutura né, e as condições para a implantação do modelo de atenção de uma forma global e para cada um desses componentes. Né? E isso pode ser. Feito em diferentes momentos de implementação do modelo, e a intenção é exatamente essa, para ver até que ponto né, se é, melhora um aspecto, se é necessário investir em outro. Né? E a o último componente aqui do instrumento, que é a integração dos componentes, reforça essa discussão da necessidade de ir avançando no sentido de caracterizar a integralidade do modelo no processo da atenção. Né? É, aqui tem só um exemplo, vocês já vão ter contato com o instrumento todo, né? um exemplo da primeira parte que está relacionada com a organização da atenção e saúde, então que caracteriza o que, que significa isso no modelo de atenção proposto. Né? E aí os componentes, para cada componente, você tem, por exemplo, a pergunta, o interesse da liderança organizacional em relação às mudanças da atenção às condições crônicas, aí quem está respondendo vai. É, dentro dessa gradação, vai colocando a pontuação que melhor se adapta ou melhor se adequa à sua análise da, do, do espaço onde ele está avaliando. Né? Se não existe ou há pouco interesse, se está refletido na visão, na missão e no plano estratégico, mas não há recursos comprometidos para a execução do trabalho e assim por diante. Até chegar ao nível mais ampliado, que é parte de, parte de, é parte de planos estratégicos de longo prazo e há recursos humanos e financeiros comprometidos para isso. Ou seja, todos esses componentes nessa escala, né, é, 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 mais é, nessa espa, escala integrada por cada um dos componentes, vai te dar um valor de avaliação daquela dimensão e você pode ter o score total e o score para cada uma dessas dimensões. Está certo? É, em relação ao PACIC, né, que é a percepção das pessoas usuárias a respeito das, do cuidado às condições crônicas, ele engloba, na verdade, questões que caracterizam esses cinco componentes, tanto de adesão ao tratamento, modelo de atenção, definição de metas, resolução de problemas e contextualização do aconselhamento e coordenação de atenção e acompanhamento. A pontuação pode variar de um a cinco, né? E os scores mais altos indicam que a percepção das pessoas usuárias é de maior envolvimento no, auto, no autocuidado e de suporte ao cuidado de suas condições crônicas. Né? Então, eles avaliam basicamente as oportunidades para o seu envolvimento no processo de atenção e as oportunidades de suporte para esse, para esse cuidado. Né? Aqui tem. Também um exemplo de algumas das questões, aqui são 20 questões, né? e depois eu já vou comentar um pouquinho esse processo árduo né? da validação transcultural, especialmente desse instrumento, né? porque até nós, nós chegamos, eu vou comentar um pouquinho lá, só desse aqui nós temos nove versões para chegar numa que a gente considerasse que pudesse ser compreendida pela população com a qual a gente trabalha, né? mas essas perguntas são né, a pessoa é, é, convidada a caracterizar né, a sua percepção sobre, por exemplo, perguntar minha opinião sobre o tratamento para o meu problema de saúde durante o processo de atenção, nunca, poucas vezes, algumas vezes, muitas vezes ou sempre, ele dá uma gradação em termos de frequência de oportunidades para que isso tenha acontecido. Né? Se é, recebi por escrito uma lista de coisas que poderia fazer para melhorar a minha saúde, se me perguntaram o que eu pretendo fazer para cuidar do meu problema de saúde né? São questões então ligadas a essa questão de definição de metas, de tomada de decisão, de abordagem, de acompanhamento, de monitoramento. É, portanto, como eu comentava, como esses dois instrumentos eles foram criados? É, em língua inglesa, né, para um contexto de atenção que, como disse o Eugênio também, o né, um modelo foi criado com uma, uma perspectiva né, de é, cuidado a, a condições crônicas é, pelo setor privado, né, com uma sociedade com um perfil de compreensão da realidade diferenciada por aspectos culturais próprios daquele contexto. Né, é, para que nós pudéssemos utilizar com segurança, e, e o principal objetivo de uma valia, validação é exatamente ver se ele se adequa à realidade onde ele é aplicado e se ele tem a capacidade de medir a mesma coisa que o original queria medir. Né? Então nós fizemos esse processo da validação, né? que é exatamente a, a proposta, é adequação ao contexto cultural onde se pretende aplicar, tornar a linguagem mais simples, clara e... Com equivalência possível dentro daquilo que é a realidade local. Né? É, essa análise é, inicial que foi feita desde o processo, né, que eu vou mostrar um pouquinho para vocês, desse processo metodológico da validação, ele passa por é, análise da equivalência idiomática, semântica, cultural e conceitual do instrumento. Então, para isso, nós seguimos. Tanto o referencial proposto pela Organização Mundial de Saúde para a validação transcultural de instrumentos na área de saúde, quanto outros referenciais teóricos, inclusive brasileiros, de validação de instrumentos é, para serem aplicados na área de saúde. E, basicamente, o processo metodológico é trabalhar partindo da versão original, na língua original inglesa. A gente faz uma tradução. Né, por tradutor juramentado, ou seja, uma tradução que tem que ser por pessoa qualificada para fazer essa, essa tradução. A partir dessa tradução, a gente faz uma retradução, ou seja, traduz para o português, volta para o inglês para ver se tem equivalência. Depois dessa retradução, a gente faz uma adaptação cultural e esse processo foi feito por um grupo de pesquisadores que trabalhou comigo nesse nesse momento inicialmente. Então, eu, uma professora do curso da medicina da PUC, mais um doutorando que trabalha comigo na área de saúde coletiva, mais alunos de medicina da, da PUC. Nós fizemos... Uma primeira adaptação associada à primeira versão que também tinha sido feita e publicada pelo Eugênio né, desses instrumentos no, no livro, ou seja, nós juntamos todas essas primeiras traduções, fizemos uma versão inicial. Essa versão inicial ela passou por um processo que a gente chama de validação de face, ou seja, quando especialistas bilíngues fazem comparação da versão do português para a versão original. E isso também nós fizemos com três pessoas né, é, bilíngues, eu que, que falo inglês, mais um professor né, é, inglês, que fala português e inglês, e mais um aluno meu. Nós fizemos essa, essa é, validação de face, ou seja, aí é onde a gente faz toda a equivalência semântica, cultural, né, idiomática. E aí nós fomos fazer um teste piloto, lá na Unidade de Saúde de Alvorada. Tudo aconteceu lá. Né? É, nós nós é, capacitamos um grupo de, de alunos da medicina, junto com a pesquisadora do, do curso de medicina, junto comigo, e nós fizemos um primeiro teste desse instrumento lá na, na, no Alvorada. É, em relação ao, ao instrumento para os profissionais, que é o ASIC, que nós fizemos lá também, né? É, ele, a, apesar de que a gente teve que fazer várias modificações, né, do ASIC, se eu não me engano até marquei ali depois, acho que a gente tem oito versões do ASIC, mas é, é, com o ASIC foi mais tranquilo, né, pelos profissionais. Mas a dificuldade maior foi com esse instrumento para os usuários. Por quê? Nós é, Íamos, agendávamos, agendamos lá na, na, na unidade quando eles estavam reunidos para o cuidado compartilhado. E aí nós tínhamos um termo de consentimento, porque esse, esse projeto, isso teve que ser feito um projeto, que passou pelo Comitê de Ética e Pesquisa da PUC. Aí a gente tinha que dar um termo de consentimento para essas pessoas. E daí a ideia inicial é que esse instrumento fosse auto-aplicável. Ou seja, a gente pegava a folhinha, dava para a pessoa e ela responderia impraticável, porque muitos dos, das pessoas usuárias é, não sabiam ler, tinham dificuldade de leitura, algumas justificavam: ah, hoje eu não trouxe meu óculos, querida, então não dá, não consigo ler. Né? É, tinha uma dificuldade de entendimento da, das afirmações e aí isso foi extremamente importante nesse teste piloto, porque a gente viu já de cara que não dava para ser autoaplicável para a nossa realidade, então tinha que ter uma pessoa que fizesse a aplicação do instrumento para, para a população. É, nós fizemos a partir desse piloto uma avaliação e refinamento do instrumento, então fizemos mais versões dele. É, voltamos para o piloto, então reaplicamos novamente no Alvorada, fizemos outras discussões. Aí nós levamos essa versão já trabalhada para todo o grupo, né? Você lembra, Ana? Que a gente levou para o, todo o grupo lá da secretaria, fizemos todos, o Eugênio também estava aqui, a gente fez as alterações que considerava adequada em termos de compreensão, isso a gente vinha fazendo para os dois instrumentos, tanto para o profissional para, como para, para a pessoa usuária. Opa. E aí nós fizemos a, a versão que nós consideramos final para a aplicação. Nessa aplicação, a gente fez a aplicação com mais de 500 pessoas, em todas as 13 unidades daí, nós fizemos o Alvorada mais as seis de intervenção e mais as seis de controle. Porque a ideia é que esses instrumentos seriam utilizados para a nossa avaliação de linha de base para todas as unidades. Né? Então nós fizemos um cálculo amostral a partir da, da dos usuários cadastrados né? é, nos programas de, de diabetes, hipertensão e depressão das unidades. É, esses alunos se deslocaram junto comigo, eu apliquei alguns, né? a gente teve várias, várias pessoas aí trabalhando nessa equipe, nós fizemos a aplicação desse instrumento nessa versão. Depois disso, é, quando nós voltamos, eu reuni todo esse grupo e nós fizemos novas modificações porque a gente viu que tinha coisas que não eram compreendidas ainda pela linguagem, pela forma de fazer a pergunta. Nós tentamos, nós testamos desde a questão de formular na forma de uma pergunta ou na forma de uma afirmação e fomos mudando. É, nesse meio tempo, a gente acompanhava todas as traduções que estavam sendo feitas em outras línguas também. Nos ajudou bastante ver a versão espanhol a versão em francês. Né? Então, a gente ia vendo como é que será que eles botaram lá e ia mudando. Né? É, nós fizemos uma análise inicial dos resultados, mas é, essa análise é, não era o objetivo a gente explorar aqui agora, mas a gente está nessa fase de análise dos resultados e estamos fechando a análise de reprodutibilidade, consistência interna e dimensionalidade, que dá é, a confiabilidade do instrumento. Né? Na verdade, a gente já fez esses testes estatísticos, a gente só está sistematizando para fazer uma publicação dessas, dessas validações. Né? E aí, a partir daí. Nós tivemos a versão final, então do ASIC nós tivemos oito versões para chegar na versão final, e do PASIC, nove versões, um pouquinho mais. A população envolvida na aplicação e validação desses instrumentos foram 32 equipes das unidades, mais 513 pessoas usuárias, e nós envolvemos também em torno de 20 alunos do curso de medicina da PUC e três pesquisadores. Tá? Nós fizemos isso com o objetivo principal de poder ter um instrumento na mão que possa ser usado para o nosso contexto do SUS, com uma linguagem que a gente espera que esteja mais próxima, né? tanto dos, das equipes quanto dos usuários do sistema de saúde. E que a gente possa apoiar a utilização desses instrumentos como parte de um processo de diagnóstico, do perfil das condições né, para aplicar o um modelo de atenção, a condição crônica, que a gente possa fazer um monitoramento, que as equipes tenham um instrumento também de monitoramento, e que também nós possamos ter uma forma um pouco mais sistematizada de perceber é, a como a população usuária, as pessoas dos usuários que fazem parte do grupo dos usuários, como é que eles percebem esse processo de atenção e como é que a gente pode ir né, ao longo do tempo e monitorando essas mudanças necessárias e o que já vem mudando, né?